E aí galera, Mane aqui, sejam bem-vindos a mais um episódio da nossa série de Minecraft Survival na Savana. Sobreviva se puder. E galera, como sempre, se estão curtindo essa série, não esqueça de deixar seu like, beleza? Tamo junto e bora lá! Olha só, no episódio anterior eu tinha feito várias dessas escadas aqui, né? E essas plataformas. E nesse episódio eu vou continuar este processo, tá legal? Porque, seguinte. Eu quero fazer mais uma dessas plataformas aqui pra gente depois colocar vinhas aqui nas laterais. Aí, tipo, as paredes aqui serão de vinhas, cara. Eu acho que vai ficar muito massa, muito da hora. Bom, deixa eu ver onde é que eu tenho um baú. Eu não tenho baú. Eu vou precisar guardar todos os itens porque eu terei que ir atrás de mais madeira. Se bem, isso é meio irônico de falar, né? Porque a gente tá rodeado de madeira. Mas mesmo assim, tá, eu vou colocar esses baús aqui em cima, depois a gente parte atrás de mais madeira, tá? Ele pode ficar, pão fica conosco, isso aqui conosco, tchau, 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 isso aqui talvez a gente ocupe, poção de visão noturna, remessa de cura de pulo, não quero. Bom, vou levar tudo comigo, né? Por que não? Tá. Essas fornalhas, vamos colocá-las aqui, ó. Vai que daqui a pouco a gente ocupe, né? Tá. Beleza. Bom, o que que eu vou fazer agora? Eu acho que eu vou colocar isso aqui. Nós vamos criando uma outra plataforma, galera. 2x2? Não, 1x1. 1x1 vai ser melhor. Desse jeito. Eu não lembro que a altura que a gente fez o último, mas eu vou fazer aqui de uns 5, 6 blocos, tá legal? Opa, não sei porque eu fiz aquilo ali, mas tudo bem. Eu vou colocar duplo aqui, depois a gente começa pro lado daí, tá? Agora pro lado aqui, eu acho que eu vou fazer mais um, mais uns dois. Dois ou é, mais dois. Aqui. Tá, e aqui agora no próximo a gente vai começar. Ah, fala sério, a nova plataforma. É, vai ficar alto, tá bom assim. E depois eu vou cuidar dos detalhes pra gente pegar as vinhas. Eu guardei a tesoura, não era pra ter feito isso. Não. Eu vou ficar com a tesoura porque a gente vai precisar dela, né, pra pegar as vinhas. Tá começando a anoitecer. Deixa eu aumentar pra cá. Boa. Tentar fazer no mesmo formato que lá embaixo, né? Para que as vinhas caiam no mesmo lugar. Quase lá. Pera aí. Boa. Eu vou cercar isso aqui, galera. Aí o que acontece? Depois eu só preencho. Olha lá embaixo o que que é um tigre. Ah, não. Não é, é um guepardo, por favor. É um guepardo filhote. Eu não tenho peixe, cara. Nossa. Mas é só. Não, não, não. Ele come carne, burro. Pera aí. Deixa eu dormir pra não spawnar aquelas formigas gigantes. Carnívoras comedoras de players. Ai, ai, isso não foi legal. Deixa eu pegar isso daqui. Cadê ela? O hipopótamo tá ali, o hipopótamo tá ali. Ali, ela tá debaixo de mim. Ah não, zumbizinho. Ah, zumbizinho. Onde é que ela foi, cara? Pera aí. Eu preciso daqui pra dar pra ela. Pra ela virar minha amiga. Ela é interesseira. Eita, o anãozinho. Ah, anãozinho. É. Ganhei um capacete de ouro. Meio que eu tava precisando. Cadê a jaguatirica? A jaguatirica não. Guepardo. Cadê o guepardo? Olha aquele tucano. Eu não tinha visto ainda. Um tucaninho. Olha. Que da hora, velho. Pá! Se eu não posso ter, ninguém mais vai ter. Caraca, sou mal, né? Desculpa. Desculpa mesmo. Eu confesso que eu apertei o botão errado, cara. Era pra apertar o botão esquerdo, apertei o direito sem querer. Não fiz a proposta. Eu falei que eu fiz a proposta só pra ser engraçado, mas eu não fiz. Bom, já era, né? Fazer o quê? Eu perdi de vista, galera, o guepardo
Só dá esse rinoceronte aí. Não, rinoceronte não. Esse hipopótamo. Esse daqui, ó. Esse daqui eu vou fazer. Esse daqui sim eu vou fazer de propósito. Pera aí. Cadê? É um sonífero. Ah. Boa. Isso, eu vou dar tudo pro guepardo. Onde é que ele está? Ah, não acredito. Ele foi embora, cara. Perdi. Ali! Yeah! Vem aqui. Ah, não, é o jaguatirica. Ah. Fez eu parar meu processo lá, cara, por causa do jaguatirica, mano. Tive que parar tudo lá. Complicado, né, galera? Complicado. Vamos voltar. É que eu realmente pensei que fosse, né? E jaguatirica... Opa, jaguatirica não. Guepardo. É muito rápido. E vai... seria, com certeza, muito bom pra gente. Eu não sei se vocês estão conseguindo avistar vinhas, mas eu não estou avistando nenhuma vinha até agora. Ah, no pântano. Claro. Lá onde é esqueleto lá, os ossos, né? Os ossos dos animais mortos lá. Lá tinha. A gente vai ter que ir de jipe. Porque não tem como ir de outro jeito, né? Tem de a pé, mas só que vai ser uma eternidade. Bom, vou terminar aqui então o que eu tava fazendo. Aí eu vou passar isso daqui e vou preencher no meio. Aí depois eu volto, tá? Aí também temos que mexer na parte ali onde ficará, como posso dizer... É... Muito bem, galera. Lógico que aqui, em volta da escada, a gente não vai pôr. Aliás, em volta da escada a gente vai pôr. A gente não vai pôr nela. Senão a gente não vai conseguir subir. Tá, até aqui. Tá de boas. Tá mais do que de boas. Ok. Vou preencher e já volto. Até daqui a pouco então. Tamo junto. Infelizmente a madeira acabou. Terei que ir agora então atrás de mais. Isso é um pouco chato, realmente, né? Não tem o que dizer. Bom, caraca, velho. Tá, eu vou ter que descer lá e pegar as raízes. Estou vendo que tem bastante, né? É o jeito mais rápido e prático e fácil. A gente conseguir bastante madeira. Eita, esse daqui é pinheiro, tem nada a ver com o que eu quero. Eu quero esse daqui, é de selva. Boa. Olha o que eu vou fazer, olha o que eu vou fazer. Vou pegar rapidão aqui, galera, já volto, tamo junto. Muito bem, eu acho que quase 4 packs já é o suficiente. A gente vai... Trouxe mais aqui tudo em laje. E depois a gente vai partir a nossa missão atrás de vinhas, lá no pântano. Então basicamente é isso. Muito bem, galera. Como que a gente vai fazer pra colocar as vinhas? Olha só. Isso aqui vai ser bem chato de fazer, mas a gente vai ter que fazer. Porque não tem como colocar as vinhas na laje. Então eu vou ter que colocar um bloco por baixo aqui. Aí vai formar um bloco e a gente vai conseguir colocar as vinhas. Eu acho que a gente vai. Eu espero que a gente consiga. Só isso que eu espero. Eita. Erro quando erra. Boa, boa. Muito bem, terminei. Terminei o segundo andar que a gente acabou de fazer. E agora nós temos o de baixo aqui pra fazermos, né? Bora lá. Espero que não seja muito alto. Caraca, velho, não sei se vai pegar. Tá, pegou. Ainda bem. Vamos fazer a mesma coisa então. Beleza, galera, terminei. Ficou show. Bom, vamos atrás das vinhas. Eu acho que eu vou ter que ir de carro. Na minha nave. Ah, pera aí, lógico. Vamos tentar avistar aquele cima, né? Pra que lado que está o pântano. O pântano morto, essa que é a verdade. Tá cheio de ossos, esqueletos lá. Tá pra lá, não é? Pra lá. Talvez, mas eu tenho quase certeza que é pra lá. Vou pegar a direção, então.
Por que não? Por que não? Ihu! Nossa. Subiram nas árvores. E como é que eu vou atravessar esse lago aí? Vai, vai, vai. Desmonta, desmonta. Boa. Não quero deixá-lo para trás, né? Aqui, ó. Já coloca ele de volta e a gente já continua. Iu, bora lá. Pântano. Ué. Ah, não. Será que esse leão aqui é o leão burro ou ele é inteligente? Aí, piazão. Caraca, você come demais, hein? Boa. Será que come pão? Capaz de comer pão. O leão vai comer pão. Bom, será que ele me segue? Dentro do carro? Vamos lá, vamos lá. Ei, ei. Não me segue dentro do carro. Ou seja, eu terei que ir de a pé. Ah, velho, isso é castigo. Segue aí, segue aí. Oi, acorda. Ah, não acredito. O bicho tá bugado. É, ficou pra trás. Bom, eu não posso obrigá-lo a nada, né? Ele é livre. Olha ali. Calma aí, calma aí, calma aí. Isso aqui vai ser comida para o meu leão. Não. Não. Caraca. Ah. Eu preciso de comida para o meu leão, filhote. Preciso refazer as pazes com ele. Onde é que ele ficou? Ele ficou mesmo, cara. Olha lá. Ai. Complicado. Complicado esse tipo de gente. Vamos lá. É, vocês estão vendo, né? Eu tentei. Eu tentei. Então fica aí. Deixa eu pegar meu carro de volta. Será que ele bugou aqui porque eu entrei no carro? O jipão? Acho que foi. Bom, tô lembrando essa parte. Se a gente for pra este lado aqui, a gente vai chegar lá. Lembrei. Tá. Fica aqui pra esse lado aqui, galera. Tá, tá. Temos que atravessar isso aqui. Lá vamos nós de novo. Lá vamos nós de novo. Boa. Bora atravessar o rio. Nem podia ter uns crocodilos aqui, né, cara? Quase lá. Cadê o pântano? Ah, tá ali depois da tá depois dessa montanhazinha aqui. Vai, ai. E yeah. E as vinhas. Aí, eu disse. Eu disse que eu sabia onde é que tinha a vinha. O que você tá achando? Tá achando o quê? Boa. Maravilha. Agora é só pegar tudo. Obrigado. E obrigado. E obrigado. A partir daqui a gente pode fazer muitas outras, né? Aí vai ficar show. Muito bem. Agora é só voltar pra casa. E bom, galera, eu acho que com isso eu ficando por aqui. Muito obrigado pelo assistir, espero ter curtido. E nos próximos episódios a gente continua, tá legal? Valeu, forte abraço, fiquem bem e até lá. Então, tchau, tchau. Deixa eu ver. Meu jipão. Yeah, ó, oh, zerinho. Caraca, velho. Se liga no zerinho. Ih, olha só. Eita. Não, não era pra fazer isso. Pera aí. Pera aí. Calma, calma, calma aí. Não. Ele buga.
Ó. Ele vai pra cima e pra baixo sozinho. Tá, eu vou domar. Eu vou domesticar, eu vou domesticar. Calma aí, calma aí, calma aí. Calma aí. Eu vou conseguir, eu vou conseguir. Nada a ver, né, velho? Valeu, galera, e falou.